É isso aí, pessoal. Eu vou fazer o primeiro open box aqui para vocês desse produto da Aquaforest. Eu vou usar esse produto no pico da live. E o nome do produto é esse daí, ó, o Pro Bio F de faca da Aquaforest. Ele é destinado para baixar nitrato e fosfato. Então, ele é uma alternativa para aquário do tipo pico, para que você possa baixar nitrato e fosfato aí sem de repente ter que usar um ATS ou algum método do tipo vodka, açúcar e vinagre e algo do tipo. Bom, a caixa é pequenininha, o produto é compacto, como vocês estão vendo aí. Dentro da caixa a gente vai encontrar esta, entre aspas, latinha aí, obviamente com o produto lá dentro. Então, o que acontece? Não é algo que você vai pingar, é algo que você vai pegar uma colherinha, inclusive essa colherinha é a que vem dentro da caixa, tá? Ela é pequenininha, compacta, tá ali no cantinho, como vocês podem ver. E essa latinha dele vem extremamente bem lacrada, ó. Impossível entrar aí umidade e algo do tipo, entendeu? No fundo da latinha a gente vai ver ali a data de validade, então nesse caso aí até junho de 2020, tá? Então é um produto extremamente com uma longevidade grande, dá pra gente usar numa boa. Eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir aqui para vocês verem como é que funciona. Antes de abrir, o que mais vem dentro da caixa, né? A gente tem ali um manual de uso e ali diz o seguinte, tá? Pra gente usar uma colherinha daquela que tá na caixinha ali, ó, por dia a cada 100 litros d'água, tá? Então se você tem 200 litros d'água, você vai usar duas colherinhas por dia. Se você tem só 100 litros, você vai usar uma colherinha daquela ali. No meu caso, como são 40 litros aqui o pico da live, eu vou usar metade daquela colherinha, um pouquinho menos da metade. Bom, abrindo aí essa latinha, olha, ela é fácil de abrir, tá? Puxou ali com a mão e tal. Apesar de estar muito bem lacrado, dá pra perceber como é que funciona, tá vendo? Bom, todos os produtos da Aquaforest têm uma qualidade assim incrível, então eu não acho que esse daí vai ficar devendo, tá? O que acontece com esse produto? A gente vai usar ele num lugar, por exemplo, onde você não tem um sump. Então, se o seu aquário não tem sump, mete bala nesse cara aí, ó. Porque se não tem sump, a gente tá assumindo aqui que não tem espaço para você colocar nenhuma mídia biológica do tipo Matrix ou então do tipo Ciprax e por aí vai, entendeu? Enfim, ó, tá vendo? Ó, apesar de ver essas pedronas que tá aí, ó, não é para de jeito nenhum de usar essa pedra, tá? Isso aí é uma loucura. O que vai acontecer? A gente vai pegar uma colherinha qualquer aí e vai dar uma macetadinha ali para fazer esse negócio voltar a ser pó. E vamos ver se eu consigo achar uma colherinha aqui para me dar só um segundinho que eu tô procurando aqui. Aí, ó. Essa colher aí, no caso, não é a colher que veio com ele, tá? Não é a que tá dentro da caixa. Essa colher aí é a colher do teste da Red Sea, mas enfim, serve para quebrar as pedrinhas e deixar ele bem pó. Ó, eu fui dar uma sentida no cheiro aqui dele, ele tem um cheiro mais ou menos adocicado, tá? Mas não é bala e não é para ser consumido por seres humanos, então atenção total aí, tá? E enfim, olha, é simples, fácil, prático de ser usado. E vamos ver aqui, pera um pouquinho só. É isso aí, eu tô terminando de amassar, tá? Trabalho ponto feito e tal, já era. Agora o negócio é o seguinte, é aplicar a primeira dose. Eu não vou fazer hoje, mas vou fazer no dia da live aí, que é na próxima terça. Hoje é domingo, então daqui a 2 dias aí farei isso.